Ele disse hoje que já não se lembrava de nada do que o ano passado me falou e que, portanto, era tudo. É outro nível. Estamos de acordo. Vamos ver como é que corre. Portanto, temos aqui o carro 2.0, este Subaru WRX STI. Eu não sei se você vai fazer esta função, eu não sei se você vai fazer esta função.